Oi, meu nome é Guilherme Franco, eu sou psicólogo desde 2007. Eu trabalhei com psicologia organizacional bastante tempo, trabalhei também com psicologia escolar e agora trabalho com clínica. E eu queria aqui me apresentar e oferecer os serviços, né? Convidá-lo a experimentar a psicoterapia online. É uma novidade, né? Nem todo mundo conhece, talvez pode ter alguma dúvida, algum receio, mas é uma tendência hoje em dia e você experimentar, você vai ver que poupa bastante o seu tempo e a sua energia, né? Porque você está no conforto da sua casa, não precisa se deslocar para lugar nenhum da cidade. E eu trabalho com muitas dificuldades, não tem uma dificuldade específica, você pode, né, estar passando por uma situação estressante ou sente muita ansiedade no seu dia a dia, talvez seja um problema de relacionamento, talvez seja um problema de carreira. Eu trabalho com tudo isso, então só gostaria de convidá-lo para a gente fazer essa sessão online. Eu acho que você vai gostar. Um abraço.